Bertinho, quer falar o que nós vamos fazer hoje? Hoje nós vamos continuar a amarração da cerca, né? Aham. Uhum. A cerca que você fala é o pau-pique? Pau-pique, nós vamos amarrar, nem cerca, né? Amarrar as ripas no barrote. Aham. Uhum. Cada pauzinho desse aqui, pra nós é barrote, né? O barrote é o que tá de pé, né? O de pé. Tá certo. E os que vai atravessado é a ripa? É as ripas. E aí, mas eu tô vendo que não tem sapê suficiente, né? Tá difícil sapê? O sapê tá difícil de buscar no mato, tá pronto já, vai. Ah, tá, mas já tá... Tá arrancado. Tá arrancado? Tá, o João Cândido arrancou pra mim lá, 8 fez sapê, mas não dá lá de buscar. Ah. Tem fechado no mato, né? Então nós vamos mexer mais com o pau-pique, então, né? É, vamos ver se der, depois né, põe esse resto que tá aí em cima. Pra proteger também o pau-pique, né? Isso. Que hoje, se der tempo, vai barrear também. Vamos, já que nós joga barra no trem já. Então tá bom. Você convidou quantas pessoas pra vir aqui? Ah, eu creio que seja uma meia dúzia pra mais. Meia dúzia pra mais? É. Ah, mas se vier mesmo, acho que dá um bom adianto, né? Dá. Daqui a pouco chega aí uma turminha. Ô, Vando, você tem que ficar de um lado e eu do outro. Põe em cima. Ah, vai amarrando junto, né? Ah, agora. Segura aí. Rifar a casa. Aí, Vando, tá vendo? Deixa eu ensinar você. Põe por cima. Por cima? Isso. Aí. Pode pôr. Faz assim. Agora, espera um pouquinho, vem. Fica a mão aí. Sim. É que você já pega a manha já. Vai. É, empurra essa ponta pra cá, assim, ó. Deixa ser igual aqui. Aí, fica aí só. Cuidado com sua mão, eu passo ela por dentro pra você. Isso. Sim. Agora você põe uma sua. Uma ripa pro seu lado. Meu lado. É, sempre, Vando. Você não quer me apoiar e não pode ficar um inteiro com a outra. Tá. Vai, meu. Vai. O pessoal tá gostando do trabalho do YouTube, seu Will. Tá gostando, né? Tá com uma visibilidade boa, hein? Tá mesmo. O pessoal aqui da região tá assistindo direto, cara. E o pessoal tudo tá falando, que dia que vai terminar o ranchinho do Robertinho? Que rancho, tá pior que a Basílica de Presídio. Tá mesmo, nunca termina, né? Pera aí, Vando, que só eu abro e você coloca. Ô, Robertinho, o esquema que faz com arame é o mesmo que fazia com o cipó, né? É o mesmo, Francisco. Mesma coisa, só que tá substituindo pelo mais moderno. Fazendo um modernismo aqui. E pra quem nunca viu fazer, tem que alternar os bambus, né? É, não pode ficar... Não pode ficar um olhando pro outro de cara. Aí o barro não para, né? Senão o barro não para, né? Nem que prega o barro não para, vai. Nem que prega o barro não para. Ô, Robertinho, a turma fala que era bom deixar de um dia pro outro já o barro meio molhado, porque já dá mais liga, né? Dá. A liga é boa, essa terra vermelha nossa é boa, sabe, Francisco? Ela, o problema dela tem que amassar bem depois, né? É. Tem que tirar a botina e chamar no pau. Tirar a botina. José, tudo bom? Beleza, senhor? Tudo bem? Boa tarde. Opa, oi. Boa tarde. Você tá bom? Boa tarde, não. Bom dia, né? Ô, seu João, você tava falando que com arame... Você acha que escorrega, né? É. Por quê? O senhor nunca fez com arame? Não, fazia com cipó. Com cipó? Isso. Como que era com cipó? Era o mesmo tipo. É, o mesmo tipo, um pra dentro, um pra fora, desse jeito, uma desencontrada a outra, a mesma coisa. Só que o cipó é a mesma coisa, a mesma costura. Mas e o cipó, que cipó que era? Era cipó, aquele cipó de capoeira, cipó branco. Não tinha nome. Não tinha... É cipó cambuíra, né? Cambuíra, cipó cambuíra, cipó cambuíra. Cipó de branco mesmo, é. E esse cipó que vocês pegavam, vocês usavam no dia que vocês pegavam mesmo ou não? Podia usar no dia, podia deixar uns 3 dias pra ele murchar um pouco. Uhum. Pra ele não quebrar, né? Tá certo. E aí, o que o senhor já construiu com pau a pique? Ah, era casinha sim, era chiqueiro de porco, chiqueiro pra criar porco. Aham. Uhum. É, galinheiro, sabe? Sei. Galinheiro, assim, pra
galinho, para pôr galinho. E assim, quando faz essa parede assim, depois precisa dar alguma manutenção nela ou pode largar que tá bom já? Não, a de barro é um barro mesmo. Agora, antigamente, que a gente que morava na casa, a gente passava um barro branco, sabe? Passava um barro branco, ficava meio naquela cor da Santa Cruzinha ali, assim. Sei. Passa um barro branco, daí fica branquinho, arzinho. Aham. Uhum. É, mas aí depois que tá seco que passa esse barro? Depois que tá seco. Depois que tá seco. Daí a gente ponhava um fogão a lenha dentro, assim, passava com chapa, ponhava a chapa, sabe? Aham. Daí passava aquele barro branco, assim, na tampa do fogão. Ficava bonitinho, ficava bonito mesmo, ficava arvinho. Arvinho. Parecia que era um carro que tinha passado. É, igual um carro, ficava igual a um carro. Então tá bom. Ficava igual um carro. E aí, você vai botar a mão na massa hoje, não? Vai arrumar um macacão. Mas mesmo, Zé, lembra do lugar pra nós vir mais bonito. Bem bonito, né? Não sabia que ia botar o pé no barro, né? Tem, mas barro. Tinha que ter avisado, né? É. Então tá bom, seu João, obrigado. Mas é isso aí, vocês depois quiserem fazer um fogãozinho a lenha, com a teitinha assim, mais ou menos assim, passa um barro branco, com uma chapinha de três suspirinhos, pode fazer um café, pode fazer um almoço, é bom, fica bonitinho. Né? Só que aqui é palco de música, né? Ah, sim. Aqui não é pra morar, não. Mas pode o branco, no tipo de um calzinho, pode pôr. Pode pôr. Aí, tijolo, você combina com pau a pique também, não? Se eu combino? É, tijolo? É tijolo, rapaz. Combino, com tijolo faz o badrama pra apanhar os barrotes. Ah, mas... O Robertinho é porque não tinha muito tijolo, né? É. Tinha agora pouco, chegou só eu. Tô com medo de apanhar embaixo da parede, que é o lugar meu. Ué, tô acabando ali, quem sabe é pra eu entrar ali já. Sai aí, já sai tudo pra cima? Mas pra lá fechado. Não, aberto vai ficar também. Só o fundo fechado. E aqui também? É, vai ficar só uma... O soalhado por baixo do palco, eu vou fechar do pau-pique. Nossa, aí é um pouquinho só. É pouquinho. Ah, daí eu... É só aquele, ó. Aí eu falei, mas que ali você não vai pôr barro? Vai. Eu tava pensando em fazer de dois andares, porque tava muito alto. Tá muito alto. Vai fazer uma estrada pra você ver. Não, aqui é um palco pra não cantar. Nossa virgem. Ô Zeliano, isso aí é pra segurar os barrotes? É. Tá quebrando aí. É aqui depois de chegar a terra e dá uma. Bota o barrotinho, né? Dá uma. Você dá uma madeira lá. Passou. Dá uma socadinha assim, né? Tá certo. Pai, Filho, Espírito Santo, eu já fiz minha chegada. Garcinha branca bateu asa e avô. Ai, adeus morena, eu me despeço e também vou. Viu? Como é que é essa história da onça? É, conta a história pro pessoal aqui, senhor. A gente tava trabalhando lá na Serra do Batuba e eu tava numa curva lá. Daí, tava só com enxada velha na mão. A onça saltou no meio da estrada e veio. Abriu a boca e veio. Falei, pronto. Falei, sabe uma coisa? Eu vou jogar a enxada. Aí fechei a mão e mandei um soco na boca da onça. Só você dizer que só na hora voou oito dentro da onça, voou pra fora, lá pra baixo do caminho. É. A onça saiu no desespero, lá ladeira abaixo, tá só pau, pau arrebentado. E sangue, olha, saiu aquela fileira de sangue. Daí quando passou uns oito dias, apareceu um homem que morava no pedaço e falou, ué, achei uma onça morta embaixo com a boca moída, o que será que foi, não? Eu não contei nada, porque se eu contasse, vocês iam dar parte de ir lá pro Ibama pra gente, né? É verdade. Eu ia passar apertado. Aí, falei, ó, Sara, eu não sei, foi ela. Só dizer que a onça, eu ouvi a onça correndo de cima pra baixo. Aí, e eu vi que ela deu uma peitada numa pedra lá. Certamente ela bateu a boca na pedra e arrebentou, disseram. Acabou com a boca da onça, falou, aí. Ela tava com a boca moída. Eu não contei nada, que só contasse que era o soco que eu tinha dado. Já pensou? Você tava preso. É, então ia complicar pra mim, né? Mas, seu Zé, uma curiosidade. Não aconteceu nada com a sua mão? Riscou só um pouquinho, assim. Ah, é? É, eu não sei como é que eu dei um soco com tanta força e com tanto medo e raiva. Tá com medo também, né? A onça, uma nuvia onda desse tamanho, assim. Tamanho da nuvia. Não, tamanho da nuvia. Tamanho da nuvia, não é, cara, que... Onça é onça, novia, né? Mas, falei agora, a próxima vez agora que
nós vamos já trabalhar e a onça sai daqui, eu vou correr, não vou bater mais. Daí eu fiz esse propósito. Se ela vier na minha frente, chegar atrás de mim, eu vou correr e amarro a carta embaixo e sair correndo. E, porque senão eu vou bater de novo, vai complicar lá. É. Porque tem muita onça, mas... Daí, falei, e agora? Ele falou assim, e agora? Como é que faz? Que não há. Eu achei a onça morta, para enterrar é perigoso, para me largar lá também não dá certo. Ah, mas ela morreu? Morreu, passou 8 dias, acharam morta. Ah, acharam morta. Acharam morta lá no pé da serra, e isso foi no meio da serra lá. Que aconteceu comigo lá. Eu falei, mas não tem nada. Eu volto todo dia sozinho aqui, o senhor espera eu aí. Outro dia, meia-noite, eu fui lá com dois sadão e com a pá, aí fizemos uma valeta mesmo, enterremos a onça lá. Daí eu falei assim, mas não pular aqui, tem que fincar aqui qualquer coisa contando. A onça, foi encontrada a onça morta, e não sabe se foi o homem que matou ou foi a cabeçada que deu na pedra, que morreu. Eu falei, não foi nada, tá, calma. Sim, ficou enterrado lá, senhor. Tá lá. Tá. Mas eu quero que o senhor leve lá, porque eu quero ver o esqueleto então, dela. Então, é bem na... Pra subir no pedacinho tem uma cachoeirinha, né? É. E eles acharam morto pra baixo da cachoeirinha lá, no colinho pra sair embaixo na serra. E, nossa, foi só ficar admirado. Mas a onça, com a cabeça moída desse jeito, não sei, falei, eu não sei. Ô, seu Zé, mas olha, agora tem um problema. Eu não vou poder botar isso na internet, porque senão o pessoal do Ibama vai ver o filme. Ah, não vou. Aí complica. Ah, mas eu gravei tudo agora, o senhor fez eu gravar tudo. Ê, seu Zé. É. Não, só se o senhor falar que é mentira, aí eu posso pôr. Mentira, não é mentira. Ah, então tá bom. É causa que o povo conta, né? Vamos fazer assim. É causa que o povo conta. Então tá bom. Agora, falar em domador, eu também tenho um carro de domador. Opa! Quando eu tinha mais ou menos uns 23 anos por aí, eu montei num cavalo lá em Cunha e o cavalo pulou 3 horas comigo. Montei 9 horas no cavalo, 10 e meio o homem levou uma chaleira de café, eu bebi café, o cavalo pulando de banda, saltava e eu grudado. Quando foi meio dia, o cavalo parou de pular. Abaixou a cabeça. Aí, pronto. Agora o homem falou, agora você pode descer, porque ele já foi dominado mesmo. Eu apiei do cavalo, foi 3 horas. O cavalo vinha aqui comigo 3 horas. E o homem falou, vamos almoçar. Falei, não, enquanto o cavalo não parar de pular, não tem como almoçar, né? Não, mas senhor, eu arrumo o prato de comida e dá pro senhor aí. Eu falei, não, mas como é que eu vou comer o prato de comida, carne de feijão aqui em cima do cavalo, o cavalo viaqueando desse jeito? Tem jeito, né? O homem falou, se o senhor volta aqui daqui uns 6 meses, que tem um burro aí que tá na hora de amassar. O senhor vai montar nele. Eu falei, vou. O homem morre, rapaz, eu não fui até hoje. O homem morreu. E o burro da mesa que venderam o burro brabo para o outro lado, lá da banda do Paraty. Eu não fiquei nem sabendo a cor do burro, viu? Diz que a cor dele é cor de burro que foi do pasto. É. Então, é isso. A gente que trabalha assim, no meio do mato, a gente passa apertado, né? Que o bicho sarta na estrada e se a gente não lutar, se abusar, ele engola a gente mesmo. E lobo? E lobo? Nunca pegou lobo? Ah, lobo eu já vi de longe. De longe? É. Mas eu sempre que eu saio sozinho, eu saio com um pedaço de pau desse jeito assim. É. Um guatambu. Um pedacinho de guatambu, né? Vai a verde maduro que eu tenho lá, né? Falei, pintar na minha frente e eu descer o porrete. Isso aí. É. Mas tem. Ah, vou contar só uma mancada pra tem mais um? Pra continuar aqui. Tem mais um. É, não, pra continuar. É o caso do doi compadre, que é desgramado pra roubar frango, pra galinha assim, na casa dos outros, né? Aí começou a roubar na casa do rapaz. O rapaz pensou: bom, eu vou ficar agora, fico um mês inteiro, mas toda noite eu vou esperar esse ladrão de galinha aqui. Ficou com um pedaço de pau desse jeito também, bem atrás da porta do galinheiro. Daí o primeiro chegou, que abriu a porta do galinheiro, que levou a mão no pé do frango e desceu uma bordada na nuca do homem. O homem falou pro compadre, é compadre, já peguei o meu. Falei, então vou pegar o meu também agora. É o caso do pessoal que fala, né? Peguei o meu agora. Rapaz, coitado do outro, falei, então vou pegar o meu também. Isso aí, só. Thank you.
Sobrou almoço para você de novo? É. O que vai sair hoje? Saiu um arroz com suã. Você já fez alguma vez ou vai inventar hoje? Não, nunca fiz. Nunca fez? Eu nunca fiz. Ah, então vai ser bom. Hoje. Primeira vez. Tá temperando com o quê? Com limão? Limão e sal com alho. Limão e sal com alho. Você vai fritar isso aí primeiro? Vou. Fritar e depois fritar você faz ele, o arroz e joga dentro? Depois eu faço arroz e jogo dentro. Isso que dá ser bom cozinheiro, né? Mais ou menos. Você falou que conhece a história do Pedro Malazarte, né? Vamos contar uma? Então, o Pedro Malazarte, ele, o irmão dele, pegou o mais grande, sabe? O fazendeiro. Fazendeiro. Aí arrumou ele lá. Uhum. O reis, assim, tá o reis, né? Uhum. Aí arrumou esse João pra trabalhar pra ele. E daí ele foi trabalhar, daí tinha uma cachorrinha, sabe? A cachorrinha ia todo dia no serviço, ele mandava a cachorrinha ficar vigiando ele lá. Enquanto a cachorrinha não viesse embora, ele não podia voltar embora, entendeu? Uhum. Então, ele... o patrão mandava a cachorrinha, né? Mandava. É. Então, coitado do João, era bobo, né? Mas não era eu não, é o João... É outro João. O João irmão do Pedro, né? É. Daí... Ele ficava lá o dia inteirinho com fome, a cachorra nem vinha embora. Chegou lá e falou, ô Pedro, ô meu irmão, não tô aguentando mais, pô. O rei mandou ir lá trabalhar e manda a cachorrinha lá. E a cachorrinha não vem embora pra me almoçar, eu tenho que trabalhar o dia inteiro sem almoço. O Pedro falou, deixa amanhã eu que vou, você fica aqui, eu vou. Chegou lá cedinho, o rei já deu o café, porque ele falou, pode ir trabalhar lá, o serviço tá legal assim. Então o senhor vai trabalhar lá. Daí essa cachorrinha vai com você. A hora que ela vier embora, você vem também. Falou, tá bom. E foi lá, arrumou uma vara mesmo, uma guasca boa mesmo, sabe? Chegou lá, deu umas três enxadadinhas lá. Já comeu a cachorrinha na vara. A cachorrinha meteu o carro, vem embora. Ele vem embora, falou assim, eu vim embora pra cachorrinha vir embora. Eu vim também. O filho falou, não, não tem jeito mais. É. Daí ele apostou a correr de novo. Outra vez. Pra ver quem furava a madeira com o dedo, assim. Um pau, mais ou menos assim. Chegar e encher o dedo, assim, furar, né? Uhum. Ele levantou à noite. Foi lá, o Pedro Malazarte foi à noite. E fez um buraco com um negócio, tampou com cera, né? Uhum. Daí ele apostou com o gigante. O gigante foi, falou assim, você é primeiro, Pedro Malazarte foi. Mandou o dedo no lugar que tinha tampado com cera, né? Afundou o dedo dele. Aí falou, agora sua vez. Ele foi lá, não sabia que não estava tampado com cera. Chegou lá, mandou o dedo dele, quebrou. Não. Mas tem muitas histórias disso aí. É. Dá pra contar a noite inteirinho. O senhor sabe tudo, Zé? Tudo, meu. Assim, a noite inteira dá pra contar. Mas com quem que o senhor aprendeu? Da noite nós saímos assim, por causa dos outros, uns ficavam contando mentira, pergunta, tudo com tipo de pergunta. Pergunta assim, pra decifrar o que é? É, pra saber o que era. Uhum. É, tudo tinha isso aí. Tinha tudo. Conta uma pergunta então, que o senhor lembra, assim, que o senhor gosta de pegar os outros nas perguntas. É, pergunta tipo de um caos. Que diferença que tem o pinico com o piloto. Piloto? É. Piloto de avião? É. Pinico? Então, que diferença tem os dois? O pinico e o piloto do avião. Então, acontece assim, o avião enxerga a cidade de cima para... O piloto enxerga a cidade de cima para baixo. E o pinico enxerga a cidade de baixo para cima.
Deu pra entender o que é? Então tá esmarra com Deus, depois nós contamos muito mais. Tá bom, tá já. Aí, seu Afonso, faz quanto tempo que o senhor não vê barrear uma casa? É verdade, faz tempo, rapaz. Faz tempo? Primeiro fazia muito, né? Eu mesmo fiz muita pra roça. Casa de paia, casa quente, né? Casa quente, né? É. E fresquinha no verão também. É gostoso. E a última que o senhor barreou, o senhor lembra quando foi, não? Ah, lembro. Quando é que foi? Ah, rapaz, foi mais ou menos daquele congelamento do Sarney, não sei que ano foi que lá, lembra? E daí depois... 86, 87. Daí eu vim embora pra Lagoinha. Naquele tempo eu tava fazendo casalho. Mas o senhor fez pro senhor ou foi mutirão dos outros? Ah, eu ia mutirão dos outros, fazia pra mim também. É. Pra mim eu fiz duas lá na roça. Pra barrear é sempre mutirão, né? Ah, pra barrear. Lá nós juntava 30, 30 e pouco pessoas. Barrava a casa do almoço. Até o almoço era barreado, já. Até o almoço tava embora. Aham. Uhum. Sempre era assim, né? Nesse bairro nós trabalhávamos uma turma de 22, 23 pessoas por dia, todo dia. Nessa hora eu já tinha tirado empreitado, que tempo já. Uhum. Camisa e caixa molhada, vem com chuva, né? Tanto faz. Ah, tanto fazia, né? Pegava empreitado com chuva bem cedo e terminava até acabar empreitada. Tem saudade daquele tempo, seu Afonso? Ah, dá saudade, não. É. Companheirada da gente. O bairro, o Robertinho conhece, não, o senhor não conhece, o bairro que eu morava, tinha mais ou menos umas 100 pessoas. Tinha 3 engenhos que quase não paravam de trabalhar e tinha 4 fábricas de mandioca. O pessoal fazia doce para usar, todo mundo usava o açúcar, café da rapadura, né? Mas era de uma pessoa só o engenho, não? Não, a casa de Ospar, lá tinha 32 casas. 32? Então nós vendia para a mandioca lá para um homem, lá em Catuçaba, o estado de Ismael. Ele arrematava tudo contigo, levava, não sei poder que levava. Tudo contigo arrematava? Eu levava 2, 3 bucos farinha, mandioca lá, entregava. Certo, vendia pra Cunha, Guará, ah, né? Levava pra outras partes, é. Mas era divertido. Aqui na Lagoinha, lá tinha 14 moços que trabalhavam rapando mandioca o dia inteiro. E de tarde, o rapaz arrumia aí e ajudava lá. Uhum. Era na mão ainda, é. Na mão? Aqui, olha. Então, dessas moças, só tem uma aqui na Lagoinha, que é viúva do Jardim do Taio Luiz, que tá na Lagoinha. O resto já morreu quase tudo. Já morreu? Já. Quantos anos o senhor tá, seu Afonso? Eu? É. Calcula para o senhor chegar no meio perto. Ah, sei lá. 82, 81. Estou entrando 83. Ah, então quase que acertei, né? Quase. O Júlio vai estar 83. Ah, 83. É. Mas tá bom, você tá cantando ainda, né? Ah, é bom. O que está acabando comigo é joelho. Joelho? Artrose do joelho. É. Se eu operar, acho que dá para ficar mais novo ainda. O resto eu tomei mais ou menos. E os remédios antigamente, o senhor usa algum ainda não? Algum chá, alguma coisa não? Ah, vem eu uso muito pouco, né? O meu joelho é bom de operar porque é artrose. Artrose não é bom de operar. Se eu olho, penso, não tem nada mesmo. Não tem nada, mas parece. Mas um gasto aqui assim, aqui, para me andar, tem que dar um jeito devagarzinho para não dar soco no porque joelho. Dói, né? Dói. Agora põe num cacho que daí me olha. E aquela cartilagem de tubarão, já falaram pro senhor ou não? Já falaram, mas não cheguei a usar. É, minha mãe gostou daquilo. É. Ela assim, minha mãe emagreceu, começou a comer e se parou de comer um pouco de carne também. Diminuiu bem a carne. É. É. Carne, feijão, essas coisas, tudo atrapalha. É. Então, tá bom. Eu também sou bom pra comer, de boca indo pra comer, mas só tem uma coisa, que frituro não posso comer nada. Não. Eu tive uma ucha estourada, daí quando curou lá, eles falaram pra mim, mas frituro não pode nem pensar de comer. E se eu comer qualquer coisinha, faz mal mesmo. Agora cozido eu posso comer qualquer coisa. Fritura queima? Não, dá é ruim na barriga, dá empanturração. Dá empanturração. É, mas outras coisas eu como qualquer coisa. Tá bom. Até carne de porco cozida a gente come. Né? Mas não tem nada. Almoço e janta do dia, capaz, temos que não janta, eu capaz não jantar mesmo. Almoço e janta do dia. Deixa eu filmar a turma lá. Obrigado, seu Afonso. Olha o movimento do bar lá, né? É. Tá pronto o almoço? Tá quase pronto lá já. Ô, mas você tinha que falar isso quando tivesse acabado o barro.
lugar e foi pescar, todo dia ia pescar, né? Então cada dia ele vinha falava, o compadre falava, pegou hoje? Lu, ah, hoje eu peguei um desse tamanho assim. O compadre falou, ah, então pegou um bom. Outro dia falou, ah, hoje eu peguei um mais grande assim. Falei, tá bom também. Outro dia pegou um mais grande. Falou, mas que compadre pra ser mentiroso. Marrou a mão dele assim, bem marcadinho assim mesmo. Acochadinho mesmo. Aí falou, e compadre, hoje pegou? Não, pegar eu peguei. Eu não vi o tamanho dele, mas os dois olhos dele tinham esse tamanho assim. Daí não podia abrir a mão, né? E falar, os dois olhos dele tinham esse tamanho assim, né? Ele não podia desmarrar a mão pra mostrar. É grande mesmo, só os olhos dele. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, diga adeus e vou embora. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, saio cedo e vou embora. Meu amigo é o João Gino, coração de Alentroy. Eu fiquei muito contente de você vir cantar com nós. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, saio cedo e vou embora. Robertinho, meu amigo, tô aqui pra qualquer hora. Robertinho, meu amigo, tô aqui pra qualquer hora. Tô aqui de dia, tô de noite também choro. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, saio cedo e vou embora. Toma, gorda! Gorda! Tirou o chapéu pra cima, pra ver onde caria. Caiu no colo das moças, isso mesmo que eu queria. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, saio cedo e vou embora. Eu perdi o meu anel no buraco do fogão. Eu perdi o meu anel no buraco do fogão. Quem haja torna me dá meu anel de pedra mão. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, saio cedo e vou embora. Quando você for embora, que dão pra me levar? Vou levar muita saudade, por caminho eu vou chorar. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, saio cedo e vou embora. Eu perdi o meu anel no buraco do fogão. Eu perdi o meu anel no buraco do fogão. Quem é de ator na metade, eu me troco com um bolão. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, saio cedo e vou embora. Morena, tu tem esse ralo, joga tanta na cacunda. E você vai passar lá em casa de domingo pra segunda. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, saio cedo e vou embora. Quatro frangos e duas velas. No preço que tá a carne, o frango foi pra panela. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, caio cedo e vou embora. Joguei meu quadril lá cima pra me ver onde caía. Joguei meu quadril lá cima pra me ver onde caía. Caiu no colo da véia, crendo só de Ave Maria. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, saio cedo e vou embora. Eu perdi o meu anel no buraco da formiga. Quem acha torna me dá, é o anel da minha vida. Bate palma por dentro, torna bater por fora. Baianinha, aí eu sempre vou embora.
a torna me dá é um anel da pedra branco. Pedro que eu não pudei, torna pra ser por fora. Eu volto pra Maianinha, saio cedo e vou embora. Eu perdi o meu anel no buraco do tatu. Eu perdi o meu anel no buraco do tatu. Quem torna já me dá meu anel de pedra azul. Bate o que eu não curtei, torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, saio cedo e vou embora. Alecrim da beira d'água, treme, treme, mas não cai. Que mocinha tão bonita, vai ser nora do meu pai. Bate o que eu não curtei, torna bater por fora. Aproveite, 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 rapaziada. Uma noite de brincadeira, pra quem gosta não é nada. Sente o amor dele, leva sempre fora. Meu amigo, mais amigo ainda ficou. Bate pra lá por dentro, se torna bater por fora. Eu rodo com a baianinha, saio cedo e vou embora. Lá atrás daquele morro, tem uma veia dando berro. Lá atrás daquele morro, tem uma veia dando berro. Eles tiraram bem de pedra pra fazer linha de ferro. Bate pra lá por dentro. Pega nessa viola, vai no céu e torna a ver. Bate com a mão por dentro, vai na bater por fora. Eu rodo com a baianinha, vai o ser e vai embora. Como tá despedida, como deu a minha sonando. Todo mundo diz que se pode ficar até amanhã. Bate com a mão por dentro, vai na bater por fora. Ai, baianinha, não me faça assim. Você fica na esquina olhando esse reino. Essa baianinha, ah, baianinha, não me faça assim. Você fica na esquina olhando esse reino.
vai? Viajei de madrugada na minha besta Bahia. Foi numa festa de rei na fazenda Lagoinha, pertinho de Porto Alegre. Cheguemos lá de tardinha. Fazendeiro Zé Valente, família da gente minha. Sortei a mula no pasto, depois de dar um repasso, dei uma volta na sala, soltei meu peito de aço. Dei uma morena trigueira, fiz um verso no embaraço. Quando eu repiquei a viola, ela caiu no meu braço. Falei em casamento, me respondeu com frieza: não me caso com violeiro, eu tenho grande riqueza. Sou a rainha do gado, sou rica por natureza. Só gostei da sua viola, desculpe a minha franqueza. Sou dono de muita terra, crio boiada em Goiás. Eu cobro a sua fazenda com todos os seus credenciais. O povo bateu palma, é isso mesmo, rapaz. Ela perguntou meu nome, eu só leio as iniciais. Ela me abraçou chorando, apresentando seus pais. O prazo do casamento, violeiro é você quem faz. Oh, beleza, pai. Pai.